tô ouvindo barulho de passos. Escuta. Vocês viram? Vocês ouviram isso? Será que tem alguém me seguindo? Olha, eu tomei uma decisão, gente. Eu vou bater na porta do vizinho e vou perguntar se ele viu a Lara. Olha a carinha dela. Parece que ela tá um pouco triste. Tá vendo? Tá com um ursinho na mão. Gente, eu liguei a câmera. Porque eu não sei. Nossa, quanta coisa tá acontecendo na nossa vida. Tô aqui fazendo a mala pra gente viajar. Daí, simplesmente, a Lara desapareceu aqui de casa. Aí eu fico pra lá e pra cá, igual uma barata tonta, eu não sei o que fazer. Eu preciso pensar. O que que aconteceu? A história pra vocês. Eu cheguei aqui no quarto, daí tinha o meu telefone com essa foto aberta, ó. Essa foto, gente, dessa menininha. E tenho certeza que foi a Lara que pegou meu telefone e que abriu e que tava olhando essa foto. Porque meu telefone tava lá na sala. E como? Como que ele foi aparecer aqui no quarto e ainda com a foto assim aberta, desse jeito, desbloqueado? Ela sabe minha senha do meu celular. Gente, acho que meu pai e minha mãe estão aprontando uma coisa pra gente. Escondendo alguma coisa de mim. Eu vou descobrir. Vem aqui comigo. Eu consegui o celular da minha mãe. Eu sei a senha dela. Antes, eu vou fechar a porta pra eles não me ouvirem. Adotar uma bebê pra gente? Olha essa bebê aqui. Ela não é fofa. Fofinha. E agora eu tô aqui desesperada, pensando um monte de coisa. Lara! E procurando a Lara, gente. Não sei onde essa menina foi parar. Vou andar direito nessa escada, né? Antes que eu caia. Lara! Pior que eu tô com o Lia lá embaixo. Tá só nós dois. O Giovanni foi viajar. E a Lara me faz uma palhaçada dela. Lara! Cadê essa menina, gente? Larinha, você tá no banheiro? Não tá no banheiro. Lara! Tem um barulho aqui. Oxe, o ventilador ligado no quarto do Lian. Sem ninguém. Lara! Tá atrás da cortina? Às vezes ela brinca de esconde-esconde, né, gente? Mas não tá aqui não, gente. E eu tô com um pressentimento ruim. Lara! Ai, meu Deus, cadê essa menina? Lara! Gente, ela não tá aqui em cima. E eu já procurei lá embaixo, ela não tá lá embaixo também. Onde ela foi parar? Eu escutei a porta abrir, pera. Lara! Lia, vem aqui, filho. Como assim? A porta tá aberta. Lara? A luz apagada. Lara? Lian, vem pra cá, vem pra cá. Lara. Gente, quem abriu essa porta? Foi a Lara. Ela saiu? Por que que ela saiu? Eu fechei a porta. Olha o Lian em pé. Tá andando. Filho, pelo amor de Deus, você tá comendo canudo. Lian, você já comeu metade do canudo. Me dá aqui. Isso não é de comer, vai te dar dor de barriga. Lara. Meu Deus. Cadê essa menina, gente? Lara. Tá aqui, gente. Meu Deus, será que a Lara achou que eu ia adotar essa menina? É, só pode ter sido isso e agora ela tá se escondendo. Pera, tá se escondendo? Ou esse vizinho maluco veio aqui e pegou minha filha? Meu Deus. Eu preciso ver se ela tá lá embaixo, gente. Vem, Lian, vem no meu colo, vem. Ai, meu Deus, eu vou ter que ir logo. Confirmar se eu peguei a chave certa pra voltar. Vem logo, elevador, vem logo, por favor. Vem logo. Ai, apagou a luz. Por que essa luz apagou? Não era pra ter apagado assim, não. Tá muito estranho isso, gente. Será que é o vizinho? Ai, esse elevador não vem. Vem logo, elevador, por favor. Aí, pronto. Ai, elevador, anda logo, por favor, por favor. Lian, tá pesado, Lian. Que demora. Lara? Ale, ale. Cadê essa menina, gente? Cadê essa menina? Deus do céu. Lara? Gente, ela não tá aqui. Onde ela foi parar? E agora o que eu faço?
Eu vou voltar pelas escadas. Será que ela tá na escada? Ela ficou presa nessa escada, gente. Ai, como que abre essa porta? Eu não sei como abre. Pera, eu acho que é essa chave. Meu Deus do céu. Será que esse vizinho maluco pegou minha filha? Ai, ai, ai. Escuridão. Lara. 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 Tem ninguém aqui, gente. Lara. Eu escutei um barulho. Filha. Você tá brincando, esconde, esconde, eu não tô gostando. Lara, cadê você? Ai, que peso. Nossa, o Leon tá muito pesado, gente. Estão de escada. Socorro. Ai, eu tô ouvindo barulho de passos. Você escuta? Vocês viram? Vocês ouviram isso? Será que tem alguém me seguindo? Espera, vou fazer os passos. No segundo andar. Eu não vou pela escada não, que eu tô achando muito perigoso. Eu vou pelo elevador, gente. Ai, eu vou subir pelo elevador e ver se essa menina tá lá em casa. Olha, eu tomei uma decisão, gente. Eu vou bater na porta do vizinho e vou perguntar se ele viu a Lara, pra ver se minha filha tá lá. Eu vou baixar a câmera pra ele não ver que eu tô gravando. Gente, ele não abriu a porta, ele não abriu a porta, ele não abriu. Será que ele tá com a Lara lá? O que que eu faço? Ah, as câmeras! Eu tenho que olhar as câmeras. Gente, eu vou olhar a câmera. Eu já olhei a câmera do quarto dela, já olhei a câmera da sala. Peraí, Lian. Fica aqui, filho, por favor. Fica quietinho. Aí, filho. Aí, agora eu vou olhar a câmera do quarto do Lian. Tá vendo como que fica a imagem? Olha. Esse daqui é de agora. Eu vou voltar um pouquinho aqui. Peraí, gente. Olha, eu voltei um pouco a câmera e olha isso, gente. A Lara entrou. Olha a carinha dela. Parece que ela tá um pouco triste. Tá vendo? Tá com um ursinho na mão. E aí ela fica ali um tempo sentada na cama do Lian, como se ela estivesse pensando, pensando. E depois de um tempinho, olha o que acontece, gente. Ai, ai, ai. Não, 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 não. Pelo amor de Deus, você vai rasgar nossos... Isso daqui, a gente... Ai... Ela sumiu, pera. Vou voltar de novo pra vocês verem. Olha o que acontece, ó. Olha o que acontece, gente. Ela levanta da cama. Fica escutando agora, escuta. Pera, Lian, pera, Lian. Eu escuto o barulho da porta do guarda-roupa do Lian. Ah, não é possível que a Lara tá lá dentro, gente. Não é possível. Lara, não é possível. Cadê a Dada? Cadê a Dada? Não acredito nisso. Eu aqui desesperada. Cadê? Lara. Por que você tá aí, filha? O que aconteceu, meu amor? Tá triste? Não? Por que você tá escondida aí dentro? Hein? Gente, eu preciso sentar. Nossa, que alívio, Lara. Filha, vem aqui um pouquinho. Fiquei muito desesperada. Por que você se escondeu, gatinha? Porque eu tava triste que você não me contou que ia adotar uma bebê. Meu amor! Da onde você tirou essa conversa, Lara? Quem te falou que eu ia adotar um bebê? Só porque você viu a foto? Você viu a foto no meu celular, certo? Eu vi e eu te vi. Amor, papai, sabe o que o papai tava me contando? Aquilo não é ainda o bebê que a gente vai adotar lá. A gente quer adotar um bebê. Mas aquela... Tô olhando ali, ó. Olha a situação. Aquela menininha, sabe quem é, filha? É filha de uma amiga. Filha da mulher de um amigo do seu pai que vai mudar aqui pra Paris. E eles estão chegando aqui semana que vem, amor. Não é o bebê ainda que a mamãe vai adotar. Eu tinha me falado que ela disse que não ia mais dar o bebê. Ah, não. Então era uma outra mulher, filha, tá? Uma outra história essa, gente. Depois eu conto pra vocês, tá? Essa ainda não é a menininha. Quando for, eu vou te contar, ok? Combinado? Sim, mas não faz isso mais comigo não, hein? Você não escutou te chamando?
Não escutou? Tá escutando música lá dentro, né? Ai, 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 sai gritando igual a doida. Vocês não percam os próximos vlogs, porque a gente vai viajar e eu vou gravar a Larinha indo, porque a gente vai viajar sozinha, entendeu? Onde você foi? Lá fora, Lara, te procurar. Vamos mandar um beijo, pessoal. Até o próximo vlog, gente. Tchau. Tchau, coelhinho.